Exatamente, para nos dar nota desta e de outras questões que temos a gosto de ter connosco em estúdio, Susana Oliveira, vereadora desta autarquia, que estava também presente ali na reportagem. Susana, seja muito bem-vinda. Muito obrigada. Antes de mais, muito obrigada por estar aqui, porque eu sei que durante estes 3 dias é de facto difícil saírem de Penafiel. São todas as edições, são especiais, naturalmente, têm esta capacidade de surpreender os escritores e quem lá passa também, mas esta 10ª edição terá, naturalmente, por razões simbólicas, um peso ainda mais significativo, certo? Sim, claro que sim. Nota que são já 10 edições, é um percurso já percorrido, que nos permitiu atingir este patamar já mais sólido, de maior segurança, digamos assim, e de grande qualidade deste evento literário, que se destaca de muitos outros que se realizam no nosso país. Certo, já lá vamos falar do programa deste ano e também do grande homenageado, Miguel Soldado Tavares. Convidava a tentarmos aqui perceber quais foram os fatores de sucesso, porque desde cedo, escritaria, se é verdade que está consolidado passado 10 anos, verdade também é que desde cedo se assumiu com alguma força no panorama nacional. Quais terão sido esses fatores de sucesso que permitiram este lugar distinto que a escritaria sempre teve no nosso país? Eu acho que a primeira marca que realmente distingue, como eu estava a dizer há pouco, que distingue este evento literário de muitos outros que acontecem em outras cidades no nosso país, é o facto de, durante estes dias, Penafiel se vestir a rigor, se preparar para receber com muito afeto, eu acho que essa é a palavra mágica, com muito afeto, um autor, um escritor. E durante estes dias, a cidade é a cidade daquele escritor. Não é um evento que acontece na cidade, é algo muito mais profundo. Sim, muito mais transversal, toda a comunidade, portanto esse é um outro fator de grande sucesso deste evento, é a capacidade de envolvimento da nossa comunidade. E isso foi-se ganhando ao longo de cada edição. As pessoas foram conhecendo a escritaria, foram-se revendo na forma como a escritaria era organizada e a própria comunidade faz questão de se envolver. Todas as nossas escolas, todos os nossos agrupamentos escolares participam no escritaria. O ensino superior, portanto a CESPO e o ISTE também presentes, também nas suas áreas, também estão presentes. Várias associações, o comércio local, portanto as IPSC, toda, até escolas de fora do concelho já nos têm contactado que se podem ir a Penafiel participar na escritaria. Está aqui um envolvimento muito grande de toda a comunidade. Exatamente, portanto que já passa para fora de Penafiel, o que é ótimo e o que nos faz, obviamente, ter aqui uma responsabilidade acrescida de conseguir manter o escritaria no nível e no patamar que conseguimos atingir. Estou certa que, mais uma vez, e agora com a presença de Miguel Sousa Tavares, conseguiremos muito certamente bem manter. Já lá vamos também à questão formativa e ao papel que o escritaria pode ter também nos hábitos de leitura dos nossos jovens. Convidava agora a falarmos de facto do programa destes 3 dias intensíssimos, com destaque para Miguel Sousa Tavares, é referido por vocês como o autor do romance mais vendido em Portugal no século XXI, o Equador. Mas há muito mais que é desconhecido para além do Equador, certo? Claro que sim. Na vida de obra de Miguel Sousa Tavares. Miguel Sousa Tavares é conhecido de toda a gente, quanto mais não seja pela sua faceta de jornalista, que todos nós nos habituamos a conhecer já há muitos anos. Mas a verdade é que tem também um percurso literário na sua vertente de escritor, de autor, que todos nós queremos explorar e que queremos dar a conhecer a uma parte da comunidade que provavelmente não conhecerá tão bem essa faceta do Miguel Sousa Tavares enquanto escritor. 16 títulos, não é? Portanto, Exatamente, portanto é já uma obra considerável. E a verdade é que são muitos os momentos para que as pessoas, a nossa comunidade, possa realmente ter contacto com a vida e com a obra de Miguel Sousa Tavares e possa, de facto, conhecer um bocadinho mais sobre o nosso homenageado. Portanto, como disse, são 3 dias ou 4 dias, começou ontem à noite com a chegada de Miguel Sousa Tavares a Penafiel e durante o dia de hoje, a inauguração da Arte Pública, esperemos que o tempo o permita, o lançamento do Planeta Branco na sua reedição, assinalando os 20 anos depois do seu lançamento oficial, entrevista amanhã com o Júlio Magalhães no nosso Museu Municipal também,
Entrevista de Júlio, dirigida a Miguel Sousa Tavares. Exatamente, certo? O Júlio Magalhães irá entrevistar o Miguel Sousa Tavares. Intervenções na nossa biblioteca municipal de várias artes, uma exposição que foi especialmente preparada também para dar a conhecer a vasta obra de Miguel Sousa Tavares, e depois no domingo a conferência maior, digamos assim, em que vários convidados que acompanham de perto, ou que acompanharam a vida e a obra de Miguel Sousa Tavares, poderão também falar um pouco mais e partilhar connosco mais da vida e da obra deste nosso homenageado. E, portanto, são estes, digamos, os momentos mais altos, acompanhados de muitos outros, de muitas surpresas na rua, de intervenções teatrais também pelos grupos de teatro presentes, o Cidade das Artes e o Andaime. E encaixando também diferentes gostos, diferentes níveis, digamos assim, no que a literatura diz respeito. E diferentes níveis de contacto com os livros e com a literatura, mas que permita acrescentar sempre algo mais, o que é positivo, e é isso que nós pretendemos. Muito bem, só mesmo para concluirmos a nossa conversa, Susana, até porque o tempo é curto e a Susana, claro, também tem mais que fazer lá por Penafiel, é um incentivar todas as pessoas que estão lá em casa, porque a escritaria acaba também, muitas vezes, por ser um ponto de partida para descobrir mais este território de Penafiel também, claro, de uma maneira certa. Claro que sim. A escritaria pretende naturalmente impulsionar e envolver, como já disse, das várias camadas etárias, os mais pequeninos até os mais séniores, e estimular-lhes sempre este gosto pela literatura, pelo prazer de ler, sobretudo o gosto de saber mais, um bocadinho mais, porque, como eu também já tive a oportunidade de dizer em momentos anteriores, o escritaria acrescenta muito a Penafiel, é uma riqueza tremenda, porque há um Penafiel antes de escritaria e um Penafiel depois de escritaria, com muitas das histórias esperando vividas que passaram também, por aqui. Esperando também que haja pessoas antes e depois dessa escritaria, leitores, claro, também. Sim. Susana, foi um gosto estar consigo. Muito obrigada. Votos muito sucesso para esta 10ª edição. Muito obrigada. Obrigado.